E aí, de volta aqui pessoal, em mais um vídeo, mais um daqueles vídeos pra gente conversar e falar um pouco aí do jogo de Pokémon Sword and Shield no emulador de Nintendo Switch ou Yuzu. Se você quer testar aí no seu computador, tem um link de tutorial aí na descrição do vídeo. E hoje eu quero falar com vocês com relação aos erros de travamento. São os erros conhecidos como soft lock em inglês. Pessoal, esse erro é normal. Então, se você deu erro de soft lock, logo na introdução do jogo, que é o mais comum quando você passa a parte introdutória lá do professor apresentando o mundo Pokémon, e aí aparece o seu personagem sentado em um sofá, e depois você não consegue mais usar o controle nem nada, só fica tocando a música de fundo. Esse é o primeiro erro que acontece, e para você passar dele, você precisa utilizar saves. E esses saves também tem um link de um vídeo aí na descrição do vídeo, para vocês poderem estar baixando esses arquivos lá. E esse é o primeiro erro de soft lock, e não é o único, tem vários outros. O pessoal lá no Discord do grupo do canal fez uma lista com vários erros, e eu vou mostrar, falar de alguns com vocês. Então tem esse primeiro, que é do personagem sentado no sofá. Depois tem quando você sai da casa, andando aí pelo caminho e conhece o Hopi com uma Hulu batendo na cerca. Esse é o segundo. Depois, quando você vai para a primeira cidade para ouvir o campeão conversando com a multidão, esse é o terceiro. Depois, quando você termina a primeira batalha com o Hopi, e aí você vai encontrar o lendário pela primeira vez, aí vocês entram na floresta e o jogo trava, só fica a cabeça do personagem rodando de um lado para o outro. Esse é mais um. E aí, depois de atravessar a rota 1 e conversar com o campeão fora do laboratório, após o laboratório, conhecendo o Hopi, dentro do centro Pokémon, depois de passar pela rota 2 até a casa do professor, conversando com os NPCs fora da casa e encontrando com o Hopi fora da estação de trem. Então, galera, são vários erros. Eu vou deixar um arquivo aí em inglês para vocês verem quais esses tipos de erros de soft lock. E até agora, a equipe do Yuzu conseguiu corrigir alguns, só que esses erros, a grande maioria, ocorrem em cutscene. Então, os erros que ainda não foram corrigidos pelo Yuzu. Os outros soft locks em gameplay mesmo já foram corrigidos, só que esses erros de cutscene ainda não foram corrigidos. Não tem previsão para corrigir, e o que nos resta é apenas aguardar e esperar as correções, até mesmo porque já foi um milagre o jogo iniciar logo no primeiro dia de lançamento, coisa que não aconteceu muito bem com Pokémon Let's Go. Pokémon Let's Go teve correções para deixar jogável, acredito, foi levou mais ou menos uns 2 meses, e aí acredito que seja esse tempo aí que a gente vai ter que esperar para jogar aí Pokémon Sword and Shield. Pode ser antes, pode ser mais tarde, pode levar, como eu disse, igual o Pokémon XY, pode levar, pode sair amanhã, pode sair semana que vem, mês que vem, ano que vem, até mesmo daqui 2, 3 anos. Então é um erro aí que a gente tem que esperar sair correções. Se aconteceu com você, é só aguardar. Então não tem o que fazer, pessoal. É só aguardar e utilizar os saves aí. Se quiser ter alguma experiência, ver como é que tá o desempenho do jogo, utilize o save aí que tá pra jogar alguns minutos antes de acontecer os erros, certo? Qualquer outra dúvida, tem o Discord do canal, tem os grupos do WhatsApp, tem o grupo do Facebook, que a gente pode estar conversando também mais por lá. Grande abraço, valeu, falou!